palco da igreja. Amor, que Santo António seja nosso eterno protetor. Eu começo por saudar dizendo palavras macias. Hoje em primeiro lugar, para os que eu vejo todos os dias, cumprimento toda a gente. Que não é. Eu saúdo alegremente. Estes bons espectadores, os que são do continente e de outras ilhas dos Açores. A todos que venham a estes bodos e fazem a fé esta mais feliz, cumprimento, pois somos todos filhos do mesmo país. Saúdo com alegria quem ao largo acorreu, que sendo de outra freguesia veio a São Bartolomeu. O povo que apareceu está cá neste momento para ouvir o Eliseu, que também merece um cumprimento. Resta-me saudar agora na tarefa que eu exerço quem é de cá e vive fora e veio visitar.
visitar seu berço. Também cumprimento os tocadores. E que são sempre senhores essenciais para a cantoria. Roberto vê as graças mil desta gente que está cá. Vejo aqui gente do Brasil, América e Canadá. O Roberto também a ver está. Quem veio e os que consigo trouxeram, mas eles agora estão todos cá. Não sei de onde é que vieram. Os bartolomenses recebem quem vem de fora com ar feliz. Até alguns que não percebem aquilo que a gente diz. Não percebem, é verdade. Nessa até te dou razão, mas venham com curiosidade de ver esta tradição. Eu, como sou vosso amigo, depois do serão aberto, como bartolomense digo, sejas bem-vindo, Roberto. Obrigado, amigo, que me acarinhas. Colega da boa verdade, trago para ti das fontinhas um abraço de amizade. Este povo te acolhe, dentre muitos outros Robertos, com consciência já escolhe esses teus versos bem certos. Eu hoje vim cá cantar na vossa festa na cantoria. E tenho o prazer de acompanhar a glória desta freguesia. Pelo seu
Deus. Sabendo que eu não tenho azia, Roberto, diz-me o que é que achas desta minha freguesia. Acho uma freguesia bela. Sempre dela, cada vez que aqui venho, diz a solteiros e casais do povo que apareceu, de que é que gostas mais aqui de São Bartolomeu? Eu entro nesses contratos diante de mães, filhos ou pais. Gosto muito dos regatos, mas não é o que eu gosto mais. Por aquilo que eu estou a ver, eu já nem entro na conta. Então podemos dizer que não gostas da outra ponta. Eu sou amigo verdadeiro para aqueles que me são leais. Também gosto muito do pesqueiro, mas não é o que eu gosto mais. Tu não comeces a cantar alto, não é isso que se deseja. Se calhar também gostas do salto e da canada da igreja. Gosto das canadas e das ruas, as mais fechadas e as principais, como também gosto dessas duas, mas não é o que eu gosto mais. Eu dei-te a minha bandeja, mas estás-me a tirar do sério. Diz-me se gostas da igreja e também do nosso império. Os
postais. Gosto dele, gosto dela, mas não é o que eu gosto mais. Tu fazes versos cabais. Mordoma, então diz-me de que gostas mais, se é de qualquer coisa que se coma. A resposta já vai certeira nesta minha cantiguinha. Gosto mais da camareira do cortejo da rainha. Por esta eu não esperei. Esta provocou-me algum dano. Se queres que eu diga, eu nem sei. A camareira deste ano. No palco ao meu lado cabes a cantar sempre muito bem, mas dizes agora que não sabes, se calhar porque não te convém. Eu não vim à festa a pé, por isso não a pude ver. Vais-me dizer ela quem é, até eu posso a conhecer. É uma pequena que tem boa aparência quando sai. Eu só digo ainda bem que ela não sai ao seu pai. Oh, Roberto, pensa bem. Rapaz bom e meu amigo, diz-me o que é que ela tem para ter mexido contigo. Sua perfeição, é uma rapariga prezada. Se eu tivesse a tua feição, é que não me mexia com nada. Eu já estou a calcular nesta freguesia.
dia da uva. Se é o que eu estou a pensar, tiro o cavalinho da chuva. Ser humano que hoje vai cantar aqui, deixa só chegar para o ano que ela já é que manda em si. Minha filha tem pensares corretos, nasceu num berço arranjado, gosta de rapazes discretos e tu és meio atoleimado. Ser assim que ela sofre o pai em casa, também pode me sofrer a mim. Eu cá não quero aprovar, só se me ajudares a arrancar a monda do meu quintal. Eu posso entrar nessa onda, o pior vai ser esta monda que eu tenho à minha beira. Não quero falar mal de ti, nem mexer-te com a emoção. Posso é chamá-la aqui e ela dirá se quer ou não. Não te estejas a levantar para fazer o bem comum. Se queres pode chamar, que não tenho problema nenhum. Oh Beatriz, estás a olhar quase no final do serão. Deixa os bilhetes do bazar e vem-lhe dizer que não. Trabalho assiado,
atriz olha para mim. Com bastante atenção, fazes assim e é um sim. Fazes assim e é um não. Já fiquei mais bem disposto. Já lhe dou meus parabéns, pois já vi que ela tem um gosto melhor que aquele que tu tens. És um rapaz que é uma classe. És a joia do nosso baú. Era bom que eu não te alterasse. Não fosse mau, nem fosse cru. E era bom que ela encontrasse um rapaz bom como tu. Tu vês bem que eu que vou guiado pela tua mão. Eu sou aquilo que sou, tal e qual como todos são. Hoje a minha experiência nenhum efeito surtiu. Nem a minha paciência foi o trunfo do desafio. Desculpa lá, Beatriz, pelas asneiras deste rapaz. Nem na má
mais vil brincadeira. Oh, Eliseu apenas passa a mão em ti à sua beira. Por favor, agora abraça o pai daquela camareira. Oh, Roberto, agora vai. Neste largo que tanto brilha, numa cantiga que sai, dar os parabéns por esta maravilha à Beatriz P. O seu pai e ao Eliseu pela sua filha. O terreiro foi um céu aberto. Com ele a ideia nunca atrasa. Se derem palmas ao Roberto, eu vou contente para casa. Ai, São Bartolo, meu, neste dia por teres bondade de vez a vez. Um pai de categoria, e eu sinto isso porque és o meu pai na cantoria. Para ver um final feliz, certo, foi isto que o povo quis. Desde que chegou aqui perto, a meta traçou-a com giz. É feliz, é correto.